lá dentro do aeroporto, lá no três, Só fazem confusão. Deixa eu ver aqui. Só vou confirmar com o chefe se tem bateu, mas eu vi que a nossa montagem não bateu, tá bom? Quer contar de novo? Não, eu achei que eu tinha esquecido do telefone. Não, Ah, então bateu a dela. Bateu. Porque puder aparecer. Não, deu um A Sasha que tá sempre... Obrigada. Isso não bate, não. Eu só vou precisar colocar a bolsa na bolsa, tá? Porque na primeira fileira não pode ficar a bolsa, não. despachou lá em Brasília. Pode ficar aqui, ó.